Olha que emoção! Karine e Valdir celebrando o seu casamento aqui no Buffet Morales, ao lado dos seus familiares, amigos, nesse dia tão especial. Como que tá a sensação, Valdir? Fechou o contrato agora. 10. Sensação emocionante, coração tá batendo a 1000 por hora, mas tô felizaço. E você, Karina? Ah, eu tô muito feliz por estar todo mundo reunido, a família, a Carlinha, uma pessoa maravilhosa, a dona do buffet, que nos prestigiou com esse momento tão bonito. E a gente tá curtindo, tá tudo legal aqui, tá muito gostoso. Inclusive vocês dois estão bem elegantes, agora todo com a fantasia. Eu gostei muito da parte da dança, surpreendeu o público, né? Começou aquela dança clássica e depois acabou surpreendendo com uma coisa mais descontraída, né, Valdir? Ela me surpreendeu, eu não sabia. Ela ensaiou e eu não ensaiei. Ela me pegou de surpresa. Pegou todo o público, né? Todo mundo dançando junto. Agora a pergunta clássica, como que vocês se conheceram? É, faz muitos anos atrás, né? Tudo começou porque ele trabalhava perto, trabalha, né, perto da minha residência. E a gente começou se conhecendo e foi fluindo. E até hoje nós estamos juntos e realizamos o casamento para oficializar essa união. E a lua de mel, pra onde que vai ser, Valdir? Em Porto Seguro, na Bahia. Porto Seguro vai curtir bastante, vai ficar uma semana lá. Ah, de montão, só alegria. Vamos aproveitar, conhecer a cidade bem bonita. E é isso aí. E a festa tá maravilhosa. É um clima bem descontraído, a decoração fantástica no estilo clássico e a fartura de aperitivos doces é uma fartura enorme, né? Os comes, todo mundo cheio de tanto comer. A Carla caprichou no nosso casamento, nós gostamos bastante. Obrigada, Carlinha. 10, nota 1000 pra Carla. E Fê Morales está de parabéns. Vocês aproveitem muito. Felicidades pra vocês. Gente, sucesso pra Karine e pro Valdir aqui no casamento deles. Parabéns pra vocês. Eu queria desejar ao casal toda a felicidade desse mundo e que nós amamos muito eles. Que Deus possa abençoar com todas as graças, toda a felicidade que eles possam ter nessa vida. Que a vida deles seja em comum acordo, de muita paz, de muita tranquilidade e muita felicidade. Desejar um feliz casamento aqui para os meus sobrinhos. É um casamento que é abençoado por Deus e a gente deseja que eles tenham uma vida pela frente, uma vida pautada pelo certo e pela justiça. Prestaram atenção nos detalhes dessa festa linda. A Carla Rosana é sempre muito dedicada em trazer o melhor para o seu momento tão especial. Carla, você já está nesse ramo há muito tempo já, né, Carla? Há muito tempo já. Eu já estou nesse ramo há 8 anos. Olha, você está sempre cuidando, né, de todos os detalhes, desde a decoração, a organização do espaço todo, o buffet com seus pratos deliciosos. É você que prepara tudo. Isso, nós que preparamos tudo. É, os docinhos são todos feitos por mim mesmo. Hoje foram feitos 500 doces caramelados, 300 doces finos. A minha mesa está maravilhosa, foi feito tudo por mim. Ela eterniza os momentos da melhor forma. A decoração, especificamente, Carla, da festa, ela está clássica, né? O clássico de casamento. Isso. Então, são rosas. São rosas. É uma cor assim mais escura que está usando agora a moda, as toalhas um pouco mais escuras. Eu reparei que na mesa de doce tem até uma rosinha, uma miniatura de um buquê também. Isso, eu preparei eu também. Para colocar na minha mesa com os doces.
doces finos. E você capricha demais, né? Ela sempre faz o melhor salgado. Tem uma entrada de salgados, tanto fritos, assados, deliciosos. E depois, os frutos do mar, aqui na festa, são frios, quiches, várias outras delícias que você prepara. É muita coisa, não é? É muita comida. Assim, é muita fartura o meu buffet. Sempre foi. Eu sempre dei preferência, assim, para frutos do mar. Porque o pessoal de Santos gosta de frutos do mar. Então, eu dou preferência aqui para frutos do mar. Hoje vai ser servido salada de frutos do mar, salmão assado, quiche de bacalhau, camarão empanado. Tem variedades de peixe. Então, o pessoal adora. O que o pessoal mais gosta é isso. Não, e o prato quente dela que ela preparou, que é uma carne ao molho madeira, acompanhada de batata, arroz. Isso, batata, molho com champignon, tá? E também tudo feito por mim. E hoje ainda vai ser servido uma mesa de sobremesa. Também tudo feito por mim pela minha funcionária. É a semana toda preparando para deixar perfeito, né? Isso, tudo feito com muito amor, muito carinho. Desde o comecinho da semana até chegar o dia do evento. A fartura que você oferece é demais. É uma coisa que a gente não encontra realmente e a gente sempre está procurando isso, né, Carla? Isso. Então, as noivas chegam aqui e procuram a fartura. Porque, assim, tem lugares, eventos que a gente frequenta, a gente sai do evento e tem que estar comendo uma pizza depois, ou ir num restaurante, porque a gente sai com fome. Chega lá, não tem o que comer. Aqui você nem aguenta chegar na minha janta, porque tanta coisa para comer. Ela está sempre presente em todos os pontos. Inclusive, ela faz as festas aqui no Buffet Morales, que por sinal é um espaço muito bom. São dois ambientes diferentes. Tem um ambiente mais para você que é ficar lá conversando, comendo. Tem um ambiente mais para você ouvir música, ficar dançando. É dividido aqui, não cansa. Tem um pessoal que gosta de ficar mais tranquilo, conversando, ali com seus parentes. E tem outro pessoal que já gosta de cantar, de dançar. Então a gente tem a parte da dança, fica separada. Inclusive, assim, eu faço festa no meu local e no salão que a noiva está alugando. Eu vou e levo tudo prontinho. Então a noiva pode escolher ou aqui ou em outro local que eu estou indo lá. E sempre com muito amor. Não esqueça. Com muito amor e sempre passando para a noiva, para o noivo, tudo o que está acontecendo, né? Você deixa eles por dentro de tudo. De tudo, de tudo. Inclusive, a noiva de hoje, pelo WhatsApp, ela ficou vendo os preparativos da festa dela. Então, ela está lá no salão de cabeleireiro. Preocupada com a festa, ela já fica mais calma com o suporte. Ai, Carlinha, eu não estou preocupada, porque você está me mandando as fotos do que está acontecendo. Então, ela está ali, ela está calma e está vendo que a festa dela está se dando tudo certinho, tudo preparado. Preparado com amor, e aí os noivos ficam até mais calmos, né? Que é difícil isso, né? Por isso que ela tá fazendo isso há tantos anos, pelo teu diferencial, pelo amor que você faz. Parabéns pelo teu trabalho, pelo teu espaço, cada vez crescendo mais, Carla. A gente se conheceu na Garbo, onde ela fez um coquetel maravilhoso. E hoje aqui também, várias festas. Periodicamente, iremos cobrir algumas festas que ela organiza também. Obrigada, obrigada por vocês terem vindo até aqui conhecer o local meu de serviço, de trabalho. E espero estar sempre junto com vocês. Quem ficar interessado, entre em contato com os telefones abaixo, com o site também, que ela dá o melhor suporte para vocês. Vocês podem ter certeza que quando vocês virem aqui no Buffet Morales, vocês vão ficar. E nunca mais vai fazer festa em nenhum lugar. Não vou mesmo, não vou ter que sair do evento e comer pizza em outro local. Vocês vão sair daqui satisfeitos e felizes. Antes da gente continuar, eu quero mostrar para vocês um pouco do buffet. Vamos ver os doces um pouco e também os pratos que ela preparou. Vamos ver as imagens aqui um pouco? Vamos sim. Vamos ver os doces que foram todos preparados por mim. In the night.
say yes, say yes, 'cause I need to know. You say I'll never get your blessing till the day I die. Tough luck, my friend, but the answer is no.